Tia Bel voltou. Mas agora, como Tia Bel falou na nossa aulinha de matemática, para a nossa aulinha de natureza e sociedade, tá bom? E nós também, crianças, iremos cantar uma musiquinha para alegrar essa nossa aulinha de natureza e sociedade, tá certo? Então, olha, nós vamos cantar a musiquinha da barata. Isso mesmo. Vocês conhecem a musiquinha da barata? Muito bem, crianças. Que bom que vocês conhecem e vão me ajudar a cantar e animar a nossa aulinha, tá certo? Então, vamos lá cantar com a tia? A barata diz que tem 7 saias de filó. É mentira da barata, ela tem uma só. Ha, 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 ho, ho, ho. Ela tem uma só. Ha, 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 ho, ho, ho. Ela tem uma só. A barata diz que tem um anel de formatura. É mentira da barata, ela tem casca dura. Ha, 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 ho, ho, ho. Ela tem casca dura. Ha, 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 ho, ho, ho. Ela tem casca dura. A barata diz que tem um sapato de fivela. É mentira da barata, o sapato é da mãe dela. Ha, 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 ho, ho, ho. O sapato é da mãe dela. Ha, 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 ho, ho, ho. O sapato é da mãe dela. Muito bem, crianças. Que bom que vocês me ajudaram a alegrar a nossa aulinha. Tia Bel está muito feliz, tá bom? Com a participação de cada um de vocês, tá? Então, olha só, crianças. Nossa aulinha de hoje de natureza e sociedade, nós vamos falar, tá bom? Sobre as férias. Isso mesmo, crianças. E como foram as férias de vocês? Ah, que legal! Vocês brincaram com o papai e com a mamãe? Olha só! Com o priminho também, a priminha. Que maravilha! Isso mesmo, crianças. Vocês sabiam que nas férias a gente também pode se divertir muito, né? Muito bem. Então, eu estou percebendo que as férias de vocês foram bem interessantes e bem animadas. Não foi divertida? Muito bem. As férias de Tia Bel também foi legal e divertida, tá bom, meus amores? Olha só. Agora, a Tia Bel vai contar uma historinha para vocês, tá bom? E depois nós vamos conversar um pouco sobre essa historinha, tá certo? Então, vamos cantar uma musiquinha para nós acolher a historinha? Vamos lá? Ó, toque, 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 alguém me bate a porta, pode entrar. É uma história que acaba de chegar. Conte até 3 para a história começar. 1, 2, 3. Enquanto fico em casa. Este é o Miguel. Ele está brincando com seu avião de papel. Esta é a Marina. Ela está dançando como uma bailarina. Este é o João. Ele está tocando um violão. Esta é a Ana. Ela está desenhando uma cabana. Esse é o Felipe. Ele está se divertindo com o seu jipe. Esta é a Maria. Ela está usando uma fantasia. Esse é o Rodrigo. Ele está escrevendo uma carta para um grande amigo. Esta é a Rebeca. Ela está brincando com a sua boneca. Esse é o Edmundo. Ele está conhecendo o mundo. Esta é a Sofia. Ela está cuidando das plantas durante o dia. Este é o André. Ele está aprendendo a ficar em pé. Esta é a Vitória. Ela está lendo uma boa história. Esta é a Emília. Ela está se divertindo com a sua linda família.
Enquanto fica em casa, solte a imaginação, siga as orientações dos adultos e curta a diversão. Amor, respeito e cuidado nunca são demais. Tornam as brincadeiras gostosas e as lembranças especiais. Muito bem, crianças, vocês prestaram atenção direitinho e a nossa historinha chegou ao fim. E aí, vocês gostaram dessa historinha que a tia Bel trouxe para vocês? Gostaram? Que bom que vocês gostaram. Então, crianças, essa historinha foi para a gente perceber que mesmo nas férias em casa, nós podemos nos divertir, sabia? Igual os nossos amiguinhos da historinha fizeram. Uns se divertiram com a família, o outro se divertiu com o seu jipe, né? Com o seu carrinho. O outro leu a história, né? Então, tem muitas coisas que nós podemos fazer em casa nas férias com a nossa família, tá bom, meus amores? Então, olha só, vocês vão desenhar, usar a imaginação de vocês, desenhar a historinha que tia Bel contou e vão dar um lindo colorido, vão pintar e vão caprichar, tá bom, crianças? Bom, então a nossa aulinha está chegando ao fim, tá bom? Mas eu encontro vocês amanhã para a nossa próxima aulinha, tá certo? Então, meus amores, um beijo bem grande para vocês, tchauzinho e até a nossa próxima aulinha. Fiquem com Deus!